Olá, meus amigos. Olá, rapaziada. Um ótimo dia para todo mundo. Pessoal, é o seguinte, né? Tô aqui fazendo uma atualização no sistema do lambari, da caixa 500 litros com os lambaris. E faz uma semana, pessoal, que eu tô sem bomba aqui nesse sistema por causa das argilas expandidas, né? Os cacos de argila que a criançada quebrou, jogou dentro do meu sump, acabou danificando a minha bomba. Abri, tentei limpar, tentei fazer funcionar. Não consegui, pessoal. Danificou alguma coisa lá por dentro e quando você liga, ela fica dando aquele track, né? Track, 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 e não funciona mais. Resumindo, essa bombinha HBO funcionou 2 anos direto sem parar. E numa arte da criançada aí, acabou entrando pedra ali e estragou minha bomba. Essa caixa de 500 litros, pessoal, ela tá com um pouco mais de 2 quilos de lambaris, né? Há uma semana que eu tô funcionando ela só com essa bombinha de... com esse compressorzinho de ar aqui de aquário. E é o seguinte, o que que eu tenho feito? Se você não tem uma bomba funcionando, fazendo a água girar, né? 24 horas por dia, para fazer a filtragem nas plantas, na biologia, devolvendo essa água, você vai ter que acabar fazendo uma TPA, certo? Quem tem aquário aí já sabe como é que funciona isso muito bem, né? Se você não fizer a TPA, a água vai saturar de nitrato, seus peixes vão parecer que estão procurando oxigênio, vão acabar morrendo e que a água vai ficar saturada. Então, o que que eu tenho feito manualmente durante essa semana? Eu tenho pego a água daqui do tanque dos peixes, né? Pego com essa caneca aqui, muito bonita, né, galera? Mas é muito, muito, ajuda muito a gente. Aí eu pego a água dessa caneca e coloco aqui em cima da cama de cultivo. Faço isso umas 3, 4 vezes por dia para não saturar aqui a água dos lambaris, beleza? Aí é o seguinte, né, galera? Como eu ainda não consegui a bomba nova, eu estou vendo com meu amigo lá para mandar uma bomba nova pra gente aí. Eu vou pegar a minha bomba Orca de 5 mil litros e vou tentar ligar aqui, né? Primeiro eu vou dar uma limpada nela. Outra coisa, pessoal, as plantas é uma boa saída também para ajudar nesse momento, porque elas sugam, né, o nitrato da água. Aí você tem que ficar esperto. Se passar por uma barra dessa, é muito importante você ter uma bombinha de ar aí reserva para te salvar. Às vezes até algumas bombinhas a pilha. Em caso de falta de energia, você liga seu compressorzinho a pilha para te segurar aí. Agora vamos lá que eu vou lavar, mostrar para vocês a minha Orca, né? Essa é a minha bomba Orca, pessoal. Já está comigo há mais de 2 anos, né? Ela que sempre quebra o meu galho aí nas olhas do sufoco. É o seguinte, a Orca, né, ela é uma bomba muito boa, muito forte, muito resistente, tem uma qualidade excelente, né? Quais são os pontos fracos dela que eu gostaria de comentar com vocês? Não esquenta a martelada não, tá, galera? O vizinho tá precisando pregar um negócio lá. É isso aí. A bomba Orca, pessoal, é o seguinte. Ela, o consumo dela não é tão baixo, né? Hoje temos a linha Sun Sun, a linha R da Sun Sun, que é mais econômica que a Orca. Mas é pouca coisa a diferença, tá? E outra coisa é a coluna d'água da bomba Orca, pessoal. Quanto maior, mais alta a sua coluna d'água, bem menor vai ser a vazão dela, né? Ela seria bem, bem indicada para sistemas bem nivelados ou mais ainda para lagos, né? Porque no lago você vai colocar ela no final da sua filtragem, vai ter o quê? Estourando meio metro de coluna d'água, usando sempre a maior vazão dela, que no caso é 50 milímetros, para você aproveitar bem a tua bomba, né? Agora eu vou abrir, pessoal. A Orca, ela tem essa capa da frente, só soltar aço, tirar, e ela tem 4 parafusos atrás. Vamos abrir para limpar. Parafusos soltos. Aqui a tampa da frente. E puxa a água aqui em cima, sai, né, pessoal? Até que não tá muito sujo não, galera. Tá muito sujo não. Restinho de alguma folha colada. Aqui o impeller. Deixa eu segurar aqui pra puxar, que ele é meio... Aqui.
a Wimpeeler. Também não tá muito sujo. Eu vou dar uma lavada boa nele. Esfregar um bombrilzinho aqui. E aqui dentro da bomba, galera. Olha lá dentro. Lá dentro tem um pouco de lodo. Um pouquinho de folha grudada aqui em volta. Nós vamos tirar isso e vamos lavar direitinho, né? Aqui é o seguinte também, galera. Uma outra coisa que eu esqueci de falar. É como no sistema do lambari. O tubo que sobe é de 25 milímetros. Né, e a saída da vazão da orca é 50, né? Eu vou ter que colocar uma redução. Vou ter que colocar uma redução aqui. É o seguinte, se por acaso a água da bomba sair muito forte para o sistema, aí eu vou ter que providenciar uma saída de água aqui lateral, entendeu? Subindo da bomba, um T com uma saída lateral com um registro para eu poder regular a vazão de água, tá? Se a água ficar muito forte, eu vou abrindo mais o registro, devolvendo a água para o próprio sump. Isso é uma dica que ajuda muita gente aí, que às vezes está com uma bomba forte e a água fica transbordando ou não tem um retorno adequado, tá? Esse é um macetinho, colocar um T na subida da bomba, antes do sistema, com um registrozinho para você calcular a vazão de água. Ficou muito forte para lá, só abrir, a água volta para o sistema. Beleza, galera? Olha só, pessoal, como que é a bomba orca totalmente desmontada. Olha só, aqui a capa que vai por fora, o corpo da bomba, olha o interior dela como é que é, pessoal. Show de bola. Tinha folha colada lá no fundo, viu, galera? Isso é importante desmontar, né? É mais ou menos de 3 em 3 meses, desmonta a bomba totalmente para limpar, tirar todo o resquício de sujeira que possa estar grudado, principalmente onde vai ficar o impeller, para não danificar, né? Parte da frente, aqui o impeller. Aqui, pessoal, nessa parte da cerâmica, tinha algumas folhazinhas coladas aqui também já, né? Então por isso que é bom tirar, lavar, dar uma lixadinha bem de leve, passar um bombril, uma palha de aço, deixar bem limpinho, tá? Para evitar desgaste do impeller. Aqui a capa frontal da bomba. E aqui a redução. Essa redução vem junto com a bomba, galera, que eu vou usar para ligar lá no tanque dos lambaris. Essa é uma bomba orca 5.000 litros, tá? Deixa eu ver o consumo dela para vocês verem que o consumo não é tão baixo assim, tá? Essa aqui é de 60 watts. É uma bomba de 110-220. É a orca 5.000, tá, pessoal? É uma ótima bomba, viu, galera? Ótima bomba. Peca por esse item que eu te disse, né? É, quanto maior a coluna que você precisar, bem menor vai ser a vazão de água. E o consumo de energia, que não é tão baixo assim. Mas é uma bomba de muito boa qualidade, tá? Eu vou montar lá no sistema do lambari, para ver se não vai precisar daquela saída para controlar a vazão de água. E eu volto mostrando para vocês como é que ficou, galera. Aqui, pessoal, colocando o adaptador da bomba, ele encaixou certinho aqui na mangueira de 25 milímetros, encaixou certinho. Agora eu vou puxar a cinta plástica, a presilha de metal, né, e fixar aqui. E vou testar a bomba para ver como é que tá a vazão dela. Aqui, pessoal, o correto é você usar na tubulação, usar isso aqui, pessoal, ó, que é uma união, né? Por que que isso aqui vai facilitar? Você precisou tirar a bomba para fazer a manutenção? É só desrosquear aqui, sai a peça de baixo inteirinha, você pega e faz a manutenção, né? Para quem tá começando agora aí, é uma boa dica que ajuda bastante na manutenção da bomba. Olá, meus amigos. Um ótimo dia para todo mundo. Galera, ontem eu comecei a fazer a troca da bomba aqui no sistema dos lambaris, mas o tempo virou, caiu um pé d'água, galera, e eu vou terminar agora. Como dá para perceber, tá um sol bonito aqui, galera. Tá até um calorzinho gostoso. Então vamos lá, galera, que eu vou ligar a bomba orca de 5 mil litros aqui no sisteminha de 500 litros dos lambaris, tá? Vem comigo, galera. Então, pessoal, já coloquei a bomba no lugar, já troquei a bomba, coloquei a bomba de 5 mil, já tô testando, já liguei. Ela tá funcionando uma belezinha, galera. Nesse momento tá tendo uma descarga aqui, ó, da cama de cultivo.
A água tá um pouquinho turva, né? Porque por causa do agito, começou a ser agitada. Mas daqui a pouco ela já começa a passar pela cama de cultivo aí, já começa a filtragem dela e ela já começa a ficar limpinha. Aqui, pessoal, deixa eu ver se o sol não vai atrapalhar. E foi o seguinte, galera, deu para colocar a bomba tranquilo, né? Vocês lembram daquele conezinho que eu rosquei por cima da bomba? Então, como ele já, tipo, ele faz uma redução. Deixa eu sair daqui um pouquinho do sol, galera. Ele faz tipo uma redução, né? De 50 para 25. Então ele já dá um... Ele próprio já diminui a vazão da bomba. Então não precisou eu fazer aquele retorno lateral pro próprio Samp, como eu tinha dito, né? Com uma válvula ou até mesmo um Venturi. Por estar utilizando o encanamento de 25 milímetros que sobe da bomba até a parte de cima aqui da distribuição da água, né, galera? Se eu tivesse usado o tubo de 50 desde a bomba e até a distribuição, eu ia usar quase toda a vazão que a bomba me fornece. Ok, galera? Então é o seguinte, o sistema está funcionando belezinha, né? Eu já desliguei aqui o meu compressorzinho de ar, vou lavar, vou guardar, e sempre quando tem uma emergência é bom ter o compressorzinho de ar na mão. Galera, vou mostrar uma curiosidade para vocês. Olha o tamanho aqui dessa alface d'água. Olha só, galera, olha o tamanho disso. Olha a minha mão aqui. O pessoal tá me atrapalhando. A minha mão, olha, pessoal, dá quase duas mãos minha aqui, ó. Gigante, né? Essa cama d'água, pessoal, com as alfaces d'água, as raízes dessas alfaces acabam funcionando como um filtro, galera. Elas ajudam a segurar a sujeira, os resquícios que vão passando aqui, vai segurando todas as raízes das plantas. E aqui eu deixo essa cama funcionando com sifão Bell normalmente. Às vezes eu tiro uma alface ou outra, a raiz tá com bastante sujeira colada, pessoal, né? Aqui é a toceirinha de manjericão. Tá aqui a vazão da água, tá uma vazão legal, não tá forte não. E é isso aí, galera. Agora a água tá um pouquinho turva, logo logo ela já vai estar limpinha. Show de bola. E é isso aí, pessoal. Hoje foi essa, vamos dizer, essa gambiarra, né? Que é sempre bom você ter uma bomba sobressalente, uma bomba de reserva para uma situação dessa aí. Então a gente vai ficando por aqui, galera. Agradecendo a todos, deixando um grande abraço para todo mundo, um ótimo dia. Vamos lá, pessoal.